Olha só quem pintou o cabelo de rosa de novo. Voltei pra minha cor natural, que é esse rosa aqui, que tá meio roxo porque eu não esperei desbotar a cor que tava embaixo, aí ele ficou meio roxo junto, mas não tem problema. E pela primeira vez na vida, não fui eu que pintei meu cabelo sozinha, porque até que enfim eu achei alguém pra cuidar do meu cabelo. E aí eu aproveitei e já cortei ele também. E pela primeira vez na vida, eu não me importei se ia ficar curto ou não, porque eu queria tirar toda a parte danificada dele, então agora ele está todo saudável, todo bonitinho. Fazia tempo que eu não via ele assim. Oi, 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 canhas. Oi, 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 eu fiz com muita Ai, eu não tô te aguentando. Dá tchau, dá tchau. Tchau, tchau, tchau. Manda um beijo. Eu usei essas duas tintas aqui que eu recebi da loja Sari Alternative Store, que é uma loja muito, muito fofa. E só pelo cartãozinho a gente consegue ver o quanto ela é fofa, gente. Olha isso. Lá tem várias coisas de unicórnio e de sereia que a gente ama tanto. E eu usei a Boto Rosa da Camaleon Colors e a Rosa Neon da Exotic. Eu tava tão em dúvida da qual usar que eu misturei as duas e ficou bem esse rosa lindo aqui. Com roxo junto, mas ficou bonitinho, né? E é isso, se você quer ver como que eu fiz esse cabelo, é só continuar assistindo o vídeo. E aí, gostaram dele mais curtinho? Eu tô adorando e o quarto ficou super lindo também. Finalmente achei alguém pra cuidar do meu cabelo. Então é isso, meus amores. Espero que vocês tenham gostado do vídeo, do meu corte de cabelo novo, do meu rosa que voltou. Um beijo e até o próximo vídeo. Tchau!